que é receita dele. Mega maluca! Então, gente, essa receita é tão fácil e tão rápido que até eu, com 9 anos, consigo fazer essa receita. E de tão fácil. Então, gente, os ingredientes são 2 colherzinhas de farinha. Colher? Uhum. Uhum, certo. 2 xícaras de farinha de trigo, 1 xícara de água, 1 xícara de óleo, 2 ovos, 1 xícara de Nescau, 1 xícara de açúcar e 1 colher de fermento. Gente, antes da gente começar, a gente tem que aquecer o forno a 180 graus. Agora, bora começar a receita! A primeira coisa a se fazer é colocar a água e o óleo em uma leiteira e ferver. E para isso você precisa pedir ajuda para um adulto. Agora eu vou colocar 2 ovos. A xícara inteira de açúcar. E a xícara inteira de Nescau. Agora a gente vai colocar a água e o óleo que a gente tinha deixado ferver. Agora eu vou misturar bem. Que fumaça, gente! É por causa da água e do óleo. Gente, agora que a gente já colocou a água e o óleo com os ingredientes restantes, a gente vai colocar as 2 xícaras de farinha de trigo. Passo é pegar uma colherzinha cheia de fermento de chá. Agora vai pro forno e a gente vai colocar na forma. Tchauzinho! Gente, o bolo já tá pronto. Já passou 30 minutos. E como tá muito quente, eu vou pedir pra um adulto tirar pra mim. Gente, eu já cortei o bolo. E tá muito quente, só pra vocês verem como que tá fofinho. Eu acho que ficou uma delícia. Espero que vocês tenham gostado. Façam em casa e me digam como ficou. Tchau! Um beijão bem grande!